Você já se perguntou quais são as vantagens da utilização de chumbinhos pesados para carabinas de arma de pressão? Hoje vamos mostrar algumas delas. Maior poder de impacto. Os chumbinhos pesados possuem uma massa maior, o que resulta em um impacto mais poderoso quando atingem o alvo. Isso pode ser vantajoso em situações onde é necessário maior penetração ou para derrubar alvos mais pesados. Precisão a longa distância. Os chumbinhos pesados são menos afetados por fatores como vento, pois têm uma trajetória mais estável. Isso os torna ideais para tiros de longa distância, onde a precisão é essencial. Energia cinética superior. A energia cinética de um projétil é determinada pela sua massa e velocidade. Chumbinhos pesados têm uma massa maior, o que resulta em uma energia cinética superior. Isso pode ser benéfico para atividades como caça de pequenos animais, onde é necessário um impacto suficiente para bater o alvo. Penetração aprimorada. A maior massa dos chumbinhos pesados proporciona uma melhor capacidade de penetração em objetos como madeira, metal ou outros materiais densos. Isso pode ser vantajoso em situações onde é necessário atravessar obstáculos para atingir o alvo. É importante lembrar que a escolha dos chumbinhos pesados pode variar dependendo do tipo de arma de pressão e das regulamentações locais. Os chumbinhos estão disponíveis em diferentes calibres, como 4,5mm, 5,5mm, 6,35mm, 7,62mm e 9mm. A escolha do calibre depende da finalidade e do tipo de rifle. O peso dos chumbinhos também afeta a precisão e o desempenho. Chumbinhos mais leves são recomendados para rifles de baixa potência, enquanto chumbinhos mais pesados são adequados para rifles de alta potência. Encontrar o equilíbrio certo entre potência e precisão é essencial. Cada carabina de pressão pode ter preferências por marcas ou tipos específicos de chumbinhos, portanto, é aconselhável experimentar diferentes opções para encontrar a melhor performance. O preço não determina necessariamente o desempenho do chumbinho, pois algumas opções acessíveis podem funcionar bem com rifles específicos. Para rifles acionados por mola, chumbinhos mais leves geralmente são mais eficientes, enquanto rifles PCP funcionam melhor com chumbinhos mais pesados. Em resumo, escolher os chumbinhos perfeitos para o seu rifle de ar requer considerar fatores como forma, calibre, peso e finalidade. A experimentação pode ser necessária para encontrar a melhor combinação para o seu rifle específico. Esperamos que essas informações tenham sido úteis para você entender as vantagens da utilização de chumbinhos pesados em carabinas de arma de pressão. Lembre-se sempre de seguir as regulamentações locais e praticar o tiro seguro. Até a próxima!